Oi pessoal, bem-vindo ao meu canal da Dramaturgia e Perfumaria. Vou gravar pra vocês o ciclo 6 da Eudora, que a capa é. Tem os presentes, né? Do Dia das Mães, já, óbvio, mas a capa é focada nesse Eudora Glam Base Skin Control, que tem ácido salicílico e chá verde, 16 horas de controle contra a oleosidade. A Camila Queiroz, mais uma vez, né? Uma embaixadora dos produtos Eudora, né? Gente, não anda vindo muita promoção, não, né? Mesmo na maquiagem, vocês podem reparar que pouquíssimas promoções. Vamos ver a perfumaria, né? O que vai estar? Gente, desculpa essa gritaria. Ao fundo é o vizinho aqui, viu? O menininho brigando, discutindo com a mãe. Vizinho é vizinho, né? A gente não escolhe. Parentes também não, né? Gente, como vem poucas promoções na Eudória. Aqui nem o Avon. As promoções melhores são da Natura, do Boticário e da Jequiti, né? A Natura, Boticário e a Jequiti, eu acho que são as três marcas que mais fazem boas promoções. Desconto, sabe? Bom, na Abelha Rainha, na Tapuér também tem bastante desconto. A Demilos também não faz muito desconto, não. Olha, o dos Eudora, dos Eau de Parfum, o Eudora Royal tá 40 menos, ó. Ele foi lançado no final do ano passado, lembra? Eu dei um pra minha mãe de presente. Ele tem baunilha, patchouli e ylang-ylang. O Eliana Shine, da Jequiti, também tem ylang-ylang, né? Olha, ele tá de 200 por 160, 40 menos. Os outros quatro, o Unique, o Rouge, o Deluxe e o Tradicional, os quatro estão 200, tá? Deixa eu ver. Olha, preço fechado. Os Diva estão 115, Tradicional, o Nui e o Esplêndida. 115 cada Diva. Esses daqui estão 80. Não. Só o cristal tá 80, os outros três estão 100. Os quismes estão todos. Não. Deixa eu ver. O Cabernet, o quisme Cabernet e o quisme Nude Caramelo está 65. Os outros quismes estão 80, tá? Que agora temos o Rosa Marcante, o Cabernet, o Nude Caramelo, o quisme Now, o Roxo Impulso e o Nude Autoral. Temos seis quismes agora. Os imensos estão 130, tanto o tradicional como o Alive. O Lira tá 140. O Magnifique foi lançado o outro, né? Final de 2021 foi lançado o tradicional, 180. Os dois são o Eau de Parfum, né? E agora foi lançado o Magnifique Audace. Também o Eau de Parfum para o Dia das Mães. Ele tem rosas, jasmim e âmbar. Não conheço o cheiro desse Magnifique novo, tá? O La Victoire tá 210 cada um, tanto tradicional como intense. O Nina Secrets agora também tem dois, né? O Nina Secrets tradicional e o Nina Secrets Bloom. Os dois estão 150. Os Instants estão 80, o tradicional e o Harmonia, né? Os Auren, o Platine tá 120, o Rubra, o turquesa e o gold está 160. O chique retrô está 85. O chique tradicional e o chique cherry estão 100. O In Love e o For Life estão 125. Eles foram lançados no Dia dos Namorados de 2020, né? O Club Six.
O Club Six tradicional, que é um Folger aromático, está 100. O Club Six exclusivo, o Voyage, o Cassino, os três estão 125, tá? O exclusivo foi lançado há pouco tempo, né? Ele tem grapefruit, caramelo e whisky. É um oriental amadeirado. Os H, o H Red, o H Energy, o H tradicional e o H Aqua. O Aqua está 75, o tradicional está 95, o Energy e o Red estão 100. O Red tem gengibre, mandarina e madeiras. Tá? O Energy é um Folger aromático. O tradicional também Folger aromático. E o Aqua é um Folger aquoso. Os Impressions estão 210 também. O In Black, o Audaz, o tradicional e o Legend. Os quatro estão 210. O Volpe, os três Volpes, o Master, o tradicional e o DNA, os três Volpes estão 140. Os Pulses, o Pulse tradicional está 60 e o Pulse Action está 75. O Action foi lançado há pouco tempo. Ele tem vetiver, pimenta preta e maçã. É um amadeirado aromático. Os Intention, o Strong está 105 e o tradicional está 135. O Intention for Men está 135. Ele tem cardamomo, cedro e gerânio, é um Folger oriental. E o Intention é um Folger ambarado, tá? Ele tem extrato de coca-cola, folhas de cedro e âmbar. Ó, ele tem extrato de coca, não sei se é a coca da coca-cola, tá? O Carbon, o Turbo tá 130, o Speed tá 160. Os rumos, Rumo Liberdade, Rumo Explorer, Rumo Aventura. O Explorer tá 115, o Liberdade é 110, o Aventura 120, tá? E aqui mais um pouco do catálogo. Ai, gente, vai lançar a Instance Maracujá. A Eudora tá copiando um pouco a Natura, que vai ter a sua própria linha Maracujá, né? Vai ter os Instance Maracujá. Não sei se vai ser o mesmo cheiro do maracujá da Natura, né? Mas a Eudora tá querendo imitar a Natura com esse novo Instance Maracujá. E aqui os hidratantes, né? Estão de R$ 90, estão 70. Os três mais vendidos, que é do Eudora tradicional, do Eudora Royal e do Eudora Unique. Tá? E aqui o Eudora Royal, de novo, né? Um chip amadeirado. Tá de 200 tá por 160, 40 a menos. Tem patchouli, ylang-ylang e baunilha. Então esse é o catálogo do ciclo 6, gente, da Eudora. Eu peço desculpas por essa gritaria. É o vizinho aqui que tá choramingando, miando, parece um gatinho, tá? E a gente não escolhe, né, gente? Parentes e vizinho a gente não escolhe. Um grande beijo, fiquem todos com Deus.